Saudações, conspiradores! Eu sou Jamil aqui do canal Realidade Fantástica e olha, estou passando rapidinho aqui para compartilhar uma novidade muito legal, porque nós acabamos de receber três obras, três clássicos do esoterismo ocidental que estão sendo editados por uma editora relativamente nova, que é a editora Ajna, que está se especializando aqui no Brasil em publicações esotéricas. O primeiro livro é um clássico do esoterismo, do ocultismo, que é A Voz do Silêncio, de Helena Blavatsky, que é a mãe do esoterismo ocidental. Claro que existem muitas edições da Voz do Silêncio, mas essa, olha, sinceramente, é uma das mais bonitas que eu já vi. Até porque nós tivemos o privilégio de termos sido convidados para fazer a apresentação. Eu acabei escrevendo a apresentação desse livro, onde você vai descobrir um pouquinho mais da trajetória da Blavatsky, mas principalmente desses misteriosos manuscritos tibetanos que ela traduziu e deram origem a essa obra aqui. Realmente imperdível. Uma edição muito esmerada. Segundo livro, pessoal, que faz realmente cabeceira aí para muitos estudantes de esoterismo é o Caibalion, né? Uma outra edição também muito esmerada do Caibalion, né? Um dos ápices aí da tradição hermética, vale a pena você ter, né? Na verdade, são obras indispensáveis para todo estudante de autoconhecimento e de ocultismo. Aqui você vai ter os textos herméticos, né? O legado de Hermes Trismegisto. E o terceiro livro, também um clássico, O Profeta de Khalil Gibran, né? Gibran, como vocês sabem, aquele grande poeta e místico libanês que nos legou essa poesia que é atemporal, que realmente tem que estar na cabeceira de toda pessoa aí que se importa com a sua própria evolução. E eu quero acrescentar, pessoal, que eu estou impressionado com a qualidade da edição da Ajna, desses livros. Capa dura, né? Um esmero, né? Uma qualidade de papel que realmente vale a pena. Então, olha, você está convidado, né, a adquirir essas obras através dos links na descrição desse vídeo. Você vai ser remetido ali à Amazon, você poderá adquirir e com isso você vai também estar ajudando o canal Realidade Fantástica, sem pagar mais nada por isso. Vale a pena, são três clássicos do esoterismo que convido vocês a adquirirem, até pelo esmero da edição. Lembrando sempre que o mistério está entre nós. Até o nosso próximo encontro.